e meninos que me acompanham aqui no canal Ivonete Artes em Crochê. Hoje eu vou ensinar para vocês essas lindas borboletas aqui. ó, São bem fáceis de fazer e dá um charme todo especial no nosso trabalho. Para fazer essas borboletas a gente vai utilizar fios na espessura 4. Então eu utilizei aqui, ó, essa cor aqui que é o do Barroco Max Color 4, a cor 20. 12 e para fazer o, essa parte mais escura, eu usei o fio Duna, que ele é a mesma espessura, ele, é, ele corresponde ao fio número 4, na cor 91,72. E para estar tá fazendo aqui esse detalhezinho aqui na nossa borboleta, eu utilizei o fio preto Max Color, também de espessura número 4, para tra trabalhar com essa espessura de fio. Eu vou estar tá utilizando a agulha 2,5. Eu uso sempre essa agulha mais fina, que é a 1,75, para me auxiliar nos arremates. Opa. E também uma tesourinha. Eu vou deixar uma foto de um trabalho que eu utilizei, essas borboletas, para vocês terem uma ideia de como vocês podem estar tá aplicando na peça de vocês. Vai aparecer em algum cantinho aqui da tela. É um jogo de banheiro que eu fiz. E utilizei essas borboletas. Vamos então para nossa aulinha? Com o nosso fiozinho aqui, na cor azul claro, a gente vai fazer um anelzinho mágico. A gente deixa aqui um pedaço do fio, dá uma laçadinha aqui no dedo. Olha só, fiz aqui um xizinho, eu seguro e já pego aqui o meu fio na posição que eu vou trabalhar. Coloco aqui a minha agulha, puxo o meu fiozinho, Aí eu tiro meu dedo, ó, ficou aqui o anelzinho. Então eu faço uma correntinha para fazer a vez aqui. É para prender aqui o meu pontinho. Nós vamos fazer primeiro essa borboleta grande. Então agora eu vou fazer aqui mais três correntinhas. Eu fiquei com um total de quatro correntes, porque nós vamos trabalhar fio é, o ponto alto duplo. Vou dar duas laçadas, venho aqui dentro do anel e vou fazer um ponto alto duplo. Fiquei com dois pontos altos duplos, porque as quatro correntinhas fez a vez do meu primeiro. Vou fazer três correntes de separação. Dou mais duas laçadinhas na agulha e volto aqui, ó, e faço novamente dois pontos altos duplos. Fiz o primeiro. Vou fazer o segundo. Ó, dessa forma. Novamente vou fazer três correntinhas e vou fazer mais um grupinho aqui de dois pontos altos duplos. Ó, fiz mais dois pontos altos duplos, eu estou com três grupinhos aqui de pontos altos duplos separados por três correntinhas. Agora a gente vai fazer aqui Toda a volta aqui até completar oito grupinhos de dois pontos altos duplos separados por três correntes, tá? Eu vou fazer a minha a carreirinha aqui e eu volto com vocês. Fiz então aqui, meninas, os oito meu oito, os oito grupinhos de dois pontos altos duplos. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Eu vou pegar esse fiozinho aqui agora e vou fechar aqui o meu anelzinho. Fiz aqui as três correntinhas e agora eu vou unir aqui, ó, no quarto ponto com ponto baixíssimo. Aqui eu já posso estar tá cortando aqui o meu fio para fazer o arremate, porque a gente já vai iniciar com outra cor. Eu vou vir aqui na próximo pontinha, vou separar aqui esses fiozinho, dois para cada lado, e vou fazer aqui três nozinho. Um. Dois, três. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou conduzir aqui, ó, por entre as correntinhas, ó. Tá vendo, ó? Esse pontinho aqui, por quê? Para poder trabalhar em cima dele aqui para já fazer o acabamento, tá? Aqui depois a gente vai fazer a mesma coisa. Você vai tá puxando ele aqui... Pega uma cordinha dessa, divide o fio em dois, e também aqui dá os três nozinhos. Só que aqui a gente vai esconder essa ponta, porque aqui a gente não vai trabalhar mais. Ó, fiz então aqui os meus três nozinhos. Vou vir aqui, ó, por entre alguns pontos, e vou puxando. Por isso que eu gosto da agulha mais fina, tá, meninas? Porque é bem mais fácil para você tá... Fazendo isso aqui, ó, escondendo esse fiozinho com a agulha que a gente está trabalhando, fica muito grossa, então dificulta. Dá para fazer, mas é mais difícil. Terminei, já corto esse excesso aqui de fio e a primeira parte aqui está pronta. Agora vamos pegar o nosso fio mais escuro. Claro que vocês podem estar tá utilizando aí o fio da cor da preferência de vocês. Vamos fazer aqui, ó, uma laçadinha inicial, nozinho. Vou vir aqui, ó. Tá vendo que aqui nós temos os dois pontos altos duplos, né? A gente vai vir no meio dos dois, ó. Vamos pegar aqui dentro, não em cima aqui do pontinho, aqui dentro, ó. Vou colocar aqui ó, e vou fazer um ponto baixo. Já jogo esse fiozinho ali. Ó, já jogo ele aqui para mim trabalhando junto. Dou uma laçada, venho aqui no meu espaço de três correntes, e aqui eu vou trabalhar quatro pontos altos. Fiz o primeiro, o segundo, o terceiro, e o quarto. Agora, nós vamos fazer um pico Ó, reparem que eu estou trabalhando, prendendo esses fios, já estou fazendo o um acabamento. Vamos fazer três correntinhas... Venho aqui nessas duas laçadinhas aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo. Dou uma laçada, volto aqui nessa mesma argolinha de três pontos e faço mais quatro pontos altos. Então, fiz o primeiro. O segundo. O terceiro. E o quarto. Então a gente vai ficar com oito pontos altos, né, com o picôzinho bem no meio. Agora eu vou vir aqui, ó, já posso cortar esse excesso de fio, já ficou bem preso ali, nosso fiozinho. Agora a gente vai vir aqui, ó, no meio desses dois pontos, tá? Não é no pontinho aqui, é aqui dentro desses pontos mesmo. Vou fazer um ponto baixo. Dou uma laçada, venho para a próxima. Próximo espacinho de três correntes e vou repetir o que nós fizemos aqui. Vamos trabalhar quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro, e vamos fazer aqui três correntinhas para fazer o nosso picô. Faço ponto baixo. Agora, eu termino de fazer aqui o meu leque com mais quatro pontos. Um, dois, três e quatro. Bom, agora, eu venho aqui, ó, novamente aqui nesse espaço e faço um ponto baixo. Tá? Então, a gente vai trabalhar toda essa carreira dessa forma, sempre fazendo aqui leques de quatro pontos altos, com, é, com um picôzinho e mais quatro pontos. E prendendo com um ponto baixo aqui, ó, no meio desses dois pontinhos, do bloquinho de dois pontos, tá? No espaço de três correntes, o leque. Aqui entre um pontinho e outro, a gente faz o ponto baixo. Vamos fazer isso até completar oito lequinhos iguais a esse. Eu vou terminar a minha carreira e volto com vocês. Podem já cortar o fio e arrematar. Olha só, meninas, eu finalizei aqui, terminei de fazer. Os oito leques, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fiz aqui os oito leques, agora, como que a gente vai fazer, ó? Eu vou vir aqui nesse ponto baixo que eu iniciei e vou finalizar com ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e eu já posso, ó, puxo bem e agora eu vou arrematar esse fio aqui atrás, Tá? Essa daqui eu tô explicando para vocês os arremates. Quando eu for fazer a outra, que é a pequena, eu não vou mostrar essa parte, tá? Porque daí vocês vão fazer da mesma forma que eu tô explicando. Ó, então passamos aqui, ó, metade do fio para cá e metade para lá, dentro de uma cordinha desses fios aqui. E agora a gente vai fazer aqui os três nozinhos pra esconder esse fio. aqui dentro desses pontos e vou estar tá puxando eu gosto de esconder bem passo por todos os pontos tá? agora eu vou estar tá cortando aqui o excesso de fio e ficou ó é normal que ela fique assim tá gente ela tem que ficar assim porque a gente vai dobrar agora no meio ó então aqui ó, nós temos aquela parte onde nós iniciamos subimos as correntinhas tá vendo a gente vai dobrar Deixando essa parte aqui, ó, pra cima, ó. Pra você dobrar, é só você juntar leque com leque. Temos oito leques, então vai ficar quatro de cada lado, ó. O direito vai ser esse aqui, ó. Esse lado aqui é o lado que a gente vai colocar na peça, tá? Ó, olha só. Já formou nossa borboletinha. Agora o que, que nós vamos fazer? A gente vai pegar aqui o nosso fio preto. Cadê minha pontinha? Vamos pegar aqui esse fio preto e vamos fazer 20 correntinhas. Vou fazer aqui o nozinho inicial, ele não conta como uma corrente, tá? Ó, puxo ele, tá vendo? Ele virou um nozinho, então ele não conta como a primeira. Aí vou fazer 20 correntes: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fiz as 20 correntinhas, agora eu venho aqui, ó. Vou pegar na sexta correntinha. O preto é ruim de enxergar, gente, mas é, eu, aqui não tem segredo, é só correntinhas, tá? Então, vocês vão contar, ó, a partir do nozinho: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na sexta correntinha, vocês vão colocar a agulha. Prender com ponto baixíssimo e fazer mais cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pode cortar o fiozinho, deixa um pouquinho, ó. Ó, olha só como que ficou. Agora, a gente vai pegar a nossa borboleta, vamos passar ela dentro aqui, ó. Então, pego a pontinha da asa, ó, puxo, deixo essa pontinha virada para cima, tá? Onde tá as anteninhas ali. Ó, vou passando, é bem facinho, tá? Só colocar ela aqui, ó, e vamos colocar no meio da nossa borboleta. Enroscou aqui um pontinho, ó, vamos colocar bem no meinho da nossa borboleta. Vamos ajustar as duas partes para ficar bem certinho. Olha só como que já ficou bonitinho. Agora a gente vai fazer um nozinho aqui, tá? Bom, então faço aqui um nozinho só para dar um, um acabamento aqui, ó. Esse nozinho você puxa bem pertinho ali das correntinhas, tá? Ó, Puxa ele bem pertinho. Eu já ensinei como vocês fazem esse nó aqui para prender a pérola, tá? É a mesma coisa. Dá a laçadinha aqui em volta do dedo, ó. Puxa a pontinha. Deixa grande e vai puxando, ó. Puxando essa parte aqui. Tá vendo? Puxa essa parte e segura com os dedos em direção ao lugar que você quer que fique encostado o nó. Ó, viu? Eu fiz os dois nozinhos e eles ficaram bem juntinhos ali das correntinhas. Agora a gente vai pegar a tesoura e cortar aqui bem pertinho. Olha só que graça que ficou nossa borboleta. Já ficou prontinha a nossa borboletinha, olha que linda. Agora a gente vai fazer a menorzinha, tá? É quase igual, mas eu vou explicar porque não é igual, é um pouco diferente para ela poder ficar menor, tá? Então, com o nosso fiozinho aqui, a gente também vai fazer o nozinho, o, o nosso anelzinho mágico, da mesma forma. Ó, vamos puxar e vamos fazer três correntinhas, tá? Três correntinhas. Ó, por que nós vamos fazer só três? Porque aqui nós vamos fazer ponto alto normal, não vamos fazer ponto alto duplo igual nessa. Então, vamos fazer a mesma repetição agora, tá? Então, ó, formei aqui dois, um bloquinho de dois pontos altos, duas correntinhas agora, tá? Dou uma laçadinha, novamente vou ali dentro do meu anelzinho mágico, vou fazer mais um bloquinho de dois pontos altos. Ó, dois pontos altos, duas correntinhas. Novamente. Dois pontos altos. Duas correntinhas. Tá? Então, agora vocês vão formar oito bloquinhos de dois pontos altos separados por duas correntes. Eu vou terminar o meu aqui e eu já volto. Olha só, meninas. Terminei então de fazer, ó, os, os meus oito bloquinhos de dois pontos altos separados por duas correntinhas. Fiz o meu arremate, como eu falei para vocês, que nessa eu não ia estar tá mostrando essa parte, que é a mesma coisa da outra. Agora a gente vai fazer aqui o nozinho inicial com o fio mais escuro e aqui a gente também vai estar tá pegando tá é na metade aqui ó dentro no meio dos dois pontos tá não é aqui em cima nesse buraquinho tá é no meio aqui para dar um efeito diferente tá ó vou fazer um ponto baixo essa aqui eu acabei arrematando e puxando meu fio lá para trás escondendo porque é hábito eu esqueci de deixar mas não precisa, pode deixar do jeitinho que a gente fez nessa daqui, tá? Ó, eu, agora eu vou vir aqui, ó, nesse espacinho de duas correntes, já vou jogar o meu fiozinho para trabalhar junto. E aqui dentro, gente, eu vou fazer agora seis pontos altos, tá? Essa a gente não vai trabalhar picô, a gente vai trabalhar só seis pontos altos. Então, fiz um, dois... Três... Quatro... Cinco, seis, fiz os meus seis pontos altos, vou tá cortando aqui o meu excesso de fio, pra não ficar me atrapalhando. Agora, eu vou vir aqui, ó, novamente, ó, no meio aqui, ó, dos meus dois pontinhos altos e vou fazer um ponto baixo. Dou a laçada, venho pro próximo é, espacinho de duas correntes e novamente aqui, ó, seis pontos altos. Tá, então, a gente vai trabalhar agora dessa forma: seis pontos altos no intervalinho de duas correntes e um pontinho baixo no meio de cada dois pontos altos do meu bloquinho, tá? Quatro, cinco, e seis, ó, vem aqui no meio, ó, e faço um ponto baixo. Então vamos trabalhar até completar oito oito partes dessa aqui, ó. Desse não é um leque, é são seis pontos altos juntos, tá? Então vamos completar aqui e já vou arrematar o meu fio e eu volto para explicar para vocês quantas correntinhas que vamos fazer para fazer essa parte aqui. Olha só, meninas, terminei então, ó, de fazer aqui, ó. ó ela fica toda crespinha, mas isso é normal, tá? Porque assim, meninas, por que que ela tem que ficar crespa? Se ela ficar reta, a asa da minha borboleta vai ficar reta quando vocês dobrarem. Quando ela fica franzida, esse franzido é o que levanta aqui, ó, e que dá esse efeito aqui na asa da borboleta, ó, tá? Entendeu? Por isso que ela tem que ficar franzida. Então, agora a gente vai dobrar aqui, ó, ó, aqui tá onde eu fiz as três correntinhas, eu vou dobrar. Novamente quatro para cada lado, tá? Ó, tá vendo? Ó, já ficou aqui nossa borboleta. Tá vendo o franzido dela é o que faz subir aqui. Ó, se ela tivesse ficado bem certinha, ela ia ficar reta. Nossa borboleta não ia ficar legal, né? Olha só, já pensou? Uma borboleta reta não ia ficar uma borboleta. Essa parte aqui, onde tem as correntinhas, a gente vai deixar para baixo. Já vamos deixar viradinho aqui. E agora vamos fazer aquela partezinha preta. Vamos fazer aqui o nosso nozinho inicial. Puxa bem o nozinho, né? E vamos fazer 16 correntinhas agora: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ó, agora eu vou contar pra, na quinta correntinha a gente vai prender um, dois, três, quatro. Ó. Na quinta correntinha eu vou colocar minha agulha ali, ó, e vou prender com ponto baixíssimo. Vou fazer mais cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Tá? Ó. Fiz cinco. Ó, dá a impressão de que ah, a arma vai ficar maior, só que esse, esse último pontinho. A gente vai puxar ele, tá, gente? Por isso que ele tem que ficar um pouquinho maior, senão vai ficar torta a nossa anteninha aqui. Corto aqui o fiozinho, ó, vou puxar, ó. Ó, eu puxei, ó, essa correntinha lá não existe mais, olha só. Tá vendo? Ficou do mesmo tamanho. Agora, a gente vai fazer aquele nozinho. Pode já fazer agora também, não precisa colocar na borboleta primeiro, ó. Dou uma laçadinha aqui no meu dedo, ó. Pego aqui e vou puxar, ó, tá vendo, ó? Ó, puxo para lá esse fio e esse com esse dedo eu vou puxando aqui o meu meu nozinho para que ele vai ficar no lugar que eu quero. Ó, ó ficou. Agora eu venho para essa. Esse que eu deixei mais curto, fica mais difícil. Quanto mais você deixar o fio, fica mais fácil, tá? Mais dá também. ó. Agora eu vou pegar e cortar aqui o fiozinho e agora nós vamos colocar a nossa borboletinha. Mesma coisa. Coloco aqui, eu começo pela ponta de cima da asa e vou puxando. Mesmo que cê, passa bem apertadinho, tá? Porque senão depois ela não não fica certinha aqui no meio. Olha só. Prontinha a nossa borboleta, gente. Olha só que graça que fica, né? Então, meninas, eu espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Você que ainda não é inscrito no canal, clica ali no naquele botãozinho vermelho onde está escrito inscrever-se. Se inscreva, ativa o sininho para receber notificação de novas videoaulas. E claro, o seu comentário é sempre bem-vindo, Deixe ali sua opinião, dizendo o que, que você achou da videoaula, que tipo de aulas que vocês querem que eu grave. E é isso aí, meninas! Um beijo no coração de todas vocês e até a próxima videoaula!